Pessoal, boa tarde a todos. Eu agradeço o convite, né, por estar aqui. Quando eu comecei a trabalhar aqui, o DEP, não sei se você já estava aqui, em 80 eu comecei a trabalhar aqui, o DEP ficava aqui dentro, tinha umas salas, algumas salas que o Departamento de Engenharia de Produção usava, algumas salas da Química, depois que a gente saiu daqui. Pessoal, então... às vezes é um pouco difícil, né, a gente falar para um público que a gente não está acostumado, né, por exemplo, de química, e tem tanta coisa para falar, não sei se eu vou acertar no que eu pensei em falar para vocês. De qualquer forma, eu trabalho aqui na universidade, sou um professor, servidor, e estou à disposição, na medida do possível, da minha agenda, né, se alguém tiver necessidade de algum conhecimento, ou texto, ou conversa, eu estou à disposição no Departamento de Engenharia de Produção, né? Então, eu estou imaginando que vocês conhecem pouco do ponto de vista da teoria, né? Sentem na prática, vivem na prática, mas devem conhecer pouco do ponto de vista de teoria, de conceitos sobre qualidade. Então eu pensei em falar um pouco sobre qualidade de produto e um pouco sobre gestão da qualidade, e com aquela ideia que está lá no título de conceitos, para a gente ter uma noção mínima, né? Isso é básico, aquilo que é básico, né? E alguma questão um pouco sobre estratégias em relação tanto à qualidade de produto quanto à gestão da qualidade. Então, uma coisa que é básica, que por incrível que pareça, muitas pessoas confundem, né? É comum a gente usar o termo genérico qualidade, né? Então, acho que uma primeira coisa, e isso dificulta o diálogo, o debate, a comunicação, inclusive dentro das empresas, inclusive dentro de uma mesma empresa, que às vezes uma pessoa que trabalha na área de pesquisa e desenvolvimento, que trabalha num laboratório em pesquisa e desenvolvimento, por exemplo, quando ele está falando em qualidade, ele está querendo dizer uma coisa, ele tem um modelo mental do que é qualidade, em função da área onde ele trabalha, da formação que ele teve, das preocupações que ele tem no dia a dia, né? Uma pessoa que trabalha na área de produção, no chão de fábrica, por exemplo, na produção, ou um sistema de apoio bem próximo da produção, da manufatura, quando fala em qualidade, ele tem uma outra noção. Uma pessoa da área de marketing, uma outra noção, né? Então, por exemplo, eu recomendo, acho que é conveniente a gente evitar usar a palavra qualidade de forma isolada. A gente deve usar a palavra qualidade, o termo qualidade, de forma composta. O que quer dizer isso? A gente deve procurar falar qualidade de produto, ou qualidade de um sistema, qualidade do processo, qualidade da mão de obra, qualidade da matéria-prima, né? E assim por diante. Ou, né, também a gestão da qualidade, né, sistema da qualidade. Então, qualidade tanto pode ser um adjetivo de alguma coisa, uma característica de alguma coisa, né? Como pode ser um objeto a ser controlado. Por exemplo, se eu falo controle de qualidade, se eu uso essa expressão, controle de qualidade, vocês acham que qualidade é adjetivo? Vamos testar um pouco o português. Qualidade, se eu falo controle de qualidade, qualidade é um adjetivo ou é um objeto? Se eu falo controle de qualidade. Quando eu falo controle de qualidade, a qualidade, nessa expressão, ela está se referindo a um adjetivo do controle. Um controle de qualidade quer dizer um controle muito bom. Então o correto é a gente dizer controle da qualidade. Porque o que vocês poderão trabalhar, por exemplo, algumas pessoas, né, em indústria, pode trabalhar, por exemplo, num laboratório de controle da qualidade, mas na maioria das empresas está escrito lá laboratório de controle de qualidade. Por que o correto é controle da qualidade? Porque a qualidade é o objeto que você quer controlar, né? Então, acho que uma coisa básica é evitar usar a palavra qualidade de forma isolada, porque isso confunde sempre procurar especificar a que qualidade você se refere e tentar usar de forma composta, né? Como eu falei, qualidade da mão de obra, qualidade da matéria-prima. E também entender se você tá, quando você está falando de qualidade, você está se referindo a um adjetivo, né? Por exemplo, controle de qualidade significa um controle muito bom. Duas empresas, duas usinas de açúcar e álcool, uma pode ter um controle da qualidade, né, de baixa, que não é de qualidade, por exemplo, né, que é um controle com deficiências que faz com que mesmo com todo o esforço que a empresa possa ter, ainda ela tem refugo, retrabalho, tem retorno de produto do cliente, né? Bom, e a outra coisa é a diferença então entre qualidade de produto e gestão da qualidade. Então, isso aqui é um produto, né? A água, essa água aqui, e ela é um produto, né? Normalmente esse tipo de produto, o produto na verdade ele é a água, que é o líquido que está aqui dentro, né? E existe a embalagem primária, que é essa embalagem de plástico, existe o rótulo, essa tampa, né? Então a qualidade desse produto, a qualidade de produto é um conjunto de características, usando uma linguagem, um conjunto de propriedades, de características desse produto, né? E quando o cliente ele não consome só o produto físico, ele consome o que se chama de produto ampliado. Por exemplo, um perfume da Natura, né? O perfume mesmo é o líquido que está ali dentro, né? Aí tem a embalagem primária, que é o vidro, vamos supor, se é uma embalagem de vidro, é aquele vidro. Aí tem a embalagem secundária, que é aquela caixa de plástico, de papel normalmente, né? A embalagem secundária, aquelas embalagens podem vir numa embalagem maior, etc, né? E quando a gente fala qualidade de produto, também às vezes era necessário a gente ver se a gente está especificar, se a gente está falando da qualidade do produto, da água que está aqui dentro, né? Ou a qualidade do produto genérico, do produto que costuma se chamar produto ampliado, que seria tudo isso que está aqui. Por exemplo, então, às vezes essa água que está aqui dentro pode ter qualidade, mas a embalagem ela pode estar com uma aparência ruim, ela pode estar, esse plástico aqui pode estar com manchado, né, riscado. Essa aqui não está acontecendo isso, né? A data de validade, o lote está legível, etc, né? Mas poderia acontecer de o produto não ter uma aparência de qualidade e o produto que é em função de deficiências no produto secundário, na embalagem, sendo que o produto lá dentro, o produto que é realmente o que interessa, tem qualidade. Então, vocês veem a importância da embalagem do produto, né? Ou seja, igual aquela história que não basta ser honesto, você tem que parecer honesto. Então, também não basta o produto ter qualidade, ele tem que parecer que tem qualidade também. Então, quando nós analisamos, ou analisamos a qualidade de um produto, a gente deve procurar ver o que se chama de qualidade total do produto, que seria o que basicamente seria, no caso da água, seria características, não sei, físico-químicas da água, organolépticas da água, características da embalagem. A marca, ela não é qualidade, mas ela é um sinal de qualidade. Por exemplo, se aqui tivesse escrito, né, Nestlé, por exemplo, isso já é um sinal de qualidade. E principalmente quando para produtos que o consumidor não consegue avaliar no ato da compra, aí você tem que acreditar que aquele produto tem qualidade ou tem um mínimo de qualidade, e a marca passa a ser o sinal de qualidade. E às vezes não basta a marca, é necessário às vezes um selo, um selo, de, no caso de água, de uma, existem selos para água, de qualidade da água, né? Existem selos que não são necessariamente do produto, é do sistema de gestão da empresa, que é o caso de ISO 9000. Então, isso são formas, são sinais que o produto vai ter, vai estar na embalagem do produto, para sinalizar para o cliente que o produto tem qualidade, principalmente em situações onde você não consegue avaliar a qualidade no ato da compra. E o que seria a gestão da qualidade? A gestão da qualidade, então, uma coisa então é a qualidade desse produto, tá? Que a gente deve então raciocinar em termos de qualidade total do produto, que vai desde características físico-químicas da água, por isso que chama total, porque é um conjunto, até chega a aparência do produto, a embalagem, até a imagem da marca. Por exemplo, hoje pode ser que um refrigerador da marca CCE, por exemplo, ele usa o mesmo, pra vocês terem uma ideia, ele usa o mesmo compressor, que é um componente, é o coração do refrigerador, e diversos outros componentes, em função da indústria que produz componentes para refrigerador, que são grandes empresas, que isso é uma espécie de commodity. O mesmo compressor que é usado num refrigerador CCE também é usado no refrigerador Electrolux e no da Whirlpool, que é a marca ainda forte, continua sendo o Brastemp, mas eles estão substituindo o Brastemp por o Whirlpool, né? Mas a marca CCE é uma marca que não tem uma imagem de qualidade, assim como o produto paraguaio, o produto chinês, é uma coisa que ainda está em, né? Tem coisas muito ruins, produtos mais ou menos em termos de qualidade, né? Então, a imagem da marca, ela é muito importante, a associação que o cliente faz da marca com qualidade. E tudo isso, então, desde característica física ou química da água até a imagem da marca, quer dizer, a imagem da marca em termos de qualidade, que, por exemplo, o Brastemp, eles fizeram até todo um trabalho de propaganda e publicidade, para quem tem um pouco mais de idade, vai lembrar que eles ficaram uns 10 anos investindo muito, muito em criar uma imagem de qualidade, que era comum as pessoas falar, isso não é uma Brastemp. Quando você tinha qualquer coisa, você amava um namorado, não era nem uma Brastemp, para tudo a gente falava, né? A gente falava, isso não é uma Brastemp e tal, associou. E isso acabou criando um problema para eles, porque criou muita expectativa. Porque quando você vai comprar o produto, eles investiram muito nisso e aparentemente cometeram um erro, talvez, um equívoco, de não investir proporcionalmente o mesmo na melhoria da qualidade de projeto, principalmente de projeto do produto. E como fortaleceram muito a imagem de qualidade do produto, as pessoas vão comprar um produto da marca Brastemp, por exemplo, com uma expectativa muito grande de qualidade que eles mesmos criaram. E aí qualquer probleminha no produto, você, né, eles enfrentam. Hoje eles estão, ao mesmo tempo que eles colhem frutos desse investimento, eles também pagam um pouco por isso, porque criaram uma expectativa muito grande, né? E o que é a gestão da qualidade? Então, a gestão da qualidade, a empresa que produz essa água, né, a qualidade que ela precisa, que o produto tem que ter, que tem que ser visto então em termos de uma qualidade total do produto. E a qualidade do produto seria o produto atender os requisitos. Requisito vem de requerer, aquilo que é requerido do produto. E o que é requerido do produto vem de diversos clientes. Por exemplo, um cliente é quem consome a água. Um outro cliente são os restaurantes, supermercado, bares que compram a água. Aí esses, por exemplo, têm exigências, necessidades um pouco diferentes, algumas coisas diferentes de quem consome a água. Outro cliente, por exemplo, esse aqui é um produto, por ser um produto, um produto alimentício, né? Então a água ela está sujeita a um controle governamental, que no caso, se não me engano, é do Ministério de Minas e Energia.